Arumahate, Ijigeraha, Irige Magaraka Sigade, Irimanade, Ichigilehi, Irike Magalaga Zagado, Igiraba, Isigiraha, Ituganaka, Ishigilehi. Sashimi, wasabi, shoyu, agostu, super temaki, karaio, pastara, doni oradiku, shimizu o, aipa ga, tatate makutu. Removi o único 95% de eficácia, que limpa a casa, ó. Que limpa a cra... Abra, que lembra... Abra! Vamos apagar. Cuidado, Gui. Ele caiu mesmo? Você caiu, cacete, pelo amor de Deus. Gente, ontem parei total, pelo amor de Deus. Eu aceito! Eu aceito! Eu aceito! Eu aceito!